que aqui estamos vendo as abelhas fazendo o serviço delas. Polinizando o milho. Elas vão de um pendão para o outro. Aqui está o pé de milho. Esse daí é o aonde faz o cruzamento, digamos assim, a polinização. E são aí, ó, as abelhas que fazem. Vai de um pro outro, pro outro e pro outro. E assim vão espalhando aí o pólen, né, para o milho poder se desenvolver. Se não cuidar, e as abelhas não tiver abelha suficiente, não tem produção boa, porque não acontece aí o cruzamento do milho, né? Então, tem plantas que não necessitam disso e tem plantas que necessitam, né? Então, o maracujá precisa muito do milho, apesar do vento também polinizar o milho. Mas as abelhas são fundamentais. Além do mel, que é muito bom, importante, nutritivo, medicinal, né, elas também auxiliam aí na produção. Tá aí as queridas abelhas aí fazendo o seu trabalho. E aqui a gente tem a espiga do milho aí se formando.